Fala, beleza, gatinada? Jurou um vídeo de Build Battle no Build Battle. Beleza. Esperando entrar players. E eu vou gravar aqui um Build Battle. Eu nunca gravei no canal, mas eu vou ver. Eu não sou tão bom assim, mas construindo, mas tipo, eu não sou tão ruim também. Então eu vou ver como que eu vou construir, o que vai cair. Aí, já que o server é em inglês, se eu não souber alguma coisa, eu vou ter que traduzir. Beleza. E eu vou parar o vídeo e traduzir. Então, quando entrar mais players, eu volto com você. Bom, galera, já tá iniciando a partida, tem que esperar aqui um minuto. E pra quem não sabe o que é o Build Battle, eu vou explicar. Vem um tema e você tem que construir o tema. Então, vamos lá. Bom, galera, começou. Vamos ver o tema. Campfire. Eu não sei, eu vou pesquisar. Campfire é fogueira, então vamos lá. Vamos pegar. Eu não faço a mínima ideia do que eu vou fazer. Vou deixar aqui em cima. Eu vou pegar madeira e fogo. Fogo. Deixa eu ver. Vidro, né? Da cor do fogo pra ficar da hora. Pra tipo ficar umas partículas de fogo, mais ou menos isso. Eu não sei se tá baixo ou alto, mas eu não sei. Então, vamos lá. Pronto. Eu não sei o que eu vou fazer, sinceramente. Porque eu não sei. Vou tentar fazer um negócio assim, né? Como se fosse uma madeira deitada pegando fogo. Mas não vai ser bem uma fogueira, mas. Aí eu vou fazer duas, aí tipo. Eu não sei. Fazer mais ou menos assim. Desculpa aí pelo barulho, tipo, dum, é que tá fazendo obra o meu vizinho, mas não liga. Então vamos lá. Eu tentaram deixar reto, mas isso depois eu arrumo depois. Se ficar feio, eu arrumo depois, mas eu acho que não vai ficar tão feio assim. Calma. Eu não sei, eu quero tentar dar um estilo como se ela tivesse na diagonal. Ou horizontal, sei lá. Eu queria dar um efeito. Tô maluco. Tá. Tá horrível, mas. Tudo bem. Tá muito horrível. Eu nem comecei a fazer fogueira, Emba. Tira. Pronto. Não faz isso. Calma. Ai, que balaca. Tá horrível. Mas tá bom. Como se fosse subindo o fogo. A gente vai adicionar uns amarelos e uns laranja. Tá ficando legal. Se eu colocar na onde tá feio a madeira, vai ficar legal, eu acho. Aí eu vou subindo, espalhando uns vermelhos. Eu acho que no chão não precisa tanto, mas, né? Caso precisar, a gente espalha. Ficou feio isso daqui. Tá. É que eu não sei muito fazer o efeito de fogo, né? Eu acho que é meio difícil. Tentar usar as três cores bastante, sem repetir muito. E fazer o fogo subindo. Como se fosse ele subindo. Aí eu vou fazendo isso daqui. Eu acho que deu pra entender, né? O que eu vou fazer. Tá, já. Nossa, falta um minuto. Tá horrível isso, calma. Deixa eu ver. Não, tá parecendo fogo. Ah, tem que descer aqui. Fogo. Não. Isso.
Ah, não, não, não. Que raiva. Calma. Tá, vamos fazer as partículas, senão eu não vou terminar. E tá horrível. Aí é só quebrar o vidro e vai ficar feio. Essa é a intenção. Mentira. Tá. Tá, calma. Pronto. Tá dando pra fazer umas partículas, mas não muita. Legal. Tem que ter partícula amarela, então. Também, né? Isso, pega o bloco amarelo. Se você gosta de Build Battle ou achou diferente, assim, legal, dá seu like. Não esquece disso. Que aí eu posso trazer mais. Ah, não, eu quebrei a madeira. Ah, não, faz isso. Ah, eu vou ter que consertar isso. Calma. Eu acho que vai ter fogueira bem melhor que isso, vai. Mas, tudo bem. Não, não faz isso. Eu acho que não tem muito vermelho, calma. É pra dar umas partículas, eu vou tentando fazer aqui. Não, não faz isso, não faz isso. Calma. Ponto. Isso mesmo. Não, aí... Pronto. Deixa eu colocar uma partícula de laranja. Não, acabou o tempo. Agora a gente vai ver as construções das pessoas. A minha ficou essa coisa horrível aqui, né? Bem bonita. Quer dizer? Então, vamos lá. Tá. Dá pra ver que é uma fogueira, ó. Por isso que eu tô dando ruim. Pupi. Ruim. Ó, esse é ruim. Esse é ok. Ó, o roxo é ruim. Aquele vermelho é super ruim. O do meio ali, esse daqui é ok. Esse tá ok. O verde escuro é bom e o outro é legendário. É, bem ruim, mas ok. Por enquanto, nada legal. Nossa, muito criativo esse cara. Muito, ó, olha aqui. Parece que ele fez o fogo, ó. Muito criativo esse cara. Vou até dar um ruim pra ele, porque... Nossa, muito criativo. Olha isso. Olha. Olha aqui. Olha que legal. Tá. Oh, ficou legal. Ah, não gostei tanto por causa disso daqui, ó. Se ele não tivesse colocado isso, ia ficar mais legal. É pra dar efeito de fogueira, mas ficou feio. Isso daí. Deixa eu ver. Ah, bem bonito, né? De novo um ruim. Por causa que tá muito bonito. Eu vou até me queimar aqui. Tão bom. E ele não terminou de fazer, né? Aí eu taco fogo aqui, ó, pra ele. O vídeo vai ser longo porque é Build Battle é um pouco longo. Nossa. Não tem nada a ver. Não, eu vou dar ok pela construção, mas não tem nada a ver. Isso aqui é um extintor, só que não tem nada a ver. Por causa, né, que é fogo e não... Não, quer dizer, porque é fogueira... Ó, ficou bom. Porque é fogueira e não tem fogueira. Esse ficou da hora. Ok. Olha o nosso, eu não sei ainda mudar o chão, não faço a mínima ideia. Quem saber, coloca nos comentários, mas ficou bem feio mesmo. Eu devia ter colocado aqui desse lado. Deixa eu ver, os caras estão mostrando do que? Ah, tem um cara com mão na mão. Ô, louco, tem bastante gente com... Ô, louco, ok. Esse ficou ruim, só. Esse ficou bom, cara, eu vou dar good. Ó, ficou da hora. Só que ele adicionou a fogueira aqui dentro, mas não deu certo, porque a fumaça só tá saindo uma. Mas tirando isso, ficou legal. Ok. Não, quer dizer good, falei errado. Bom. Deixa eu ver esse. Eu acho que esse ficou da hora. Calma aí, deixa eu ver. Nossa. Não, esse ganhou. Esse ganhou. Nem deu graça. Esse ganhou. Porque, ó, ele fez o personagem, ele fez o marshmallow e fez a fogueira ainda. Esse ganhou, galera.
que? O cara tá falando ok. Ah, isso ficou ruim mesmo. Ok. Não, quer dizer, ruim. Esse cara fez uma barraca e a fogueira aqui. Aí eu dei ok. Meu Deus, que isso? Nossa, ficou ruim. Ficou ruim. Esse aqui é o Jason. Esse aqui é uma fogueira. Não tem nada a ver. Tipo, a fogueira tá horrível, mas o Jason tá mais ou menos. E o Jason não tem nada a ver com isso. Temos o Papai Noel, né? Que tem muito a ver com fogueira. Meu Deus, a menina lagou aqui dentro, olha. Já aconteceu isso comigo. Nossa, olha quem ganhou. Eu acho que não mereceu muito, não. Eu acho que o outro tava mais legal. Mas eu fiquei 2 pontos de ficar em terceiro, então pra mim isso tá bom. O vídeo vai ficando por aqui. Tomara que vocês tenham gostado. Mais isso com de bastante like nesse vídeo. Falou e fui!